E aí galera, quem fala é o Lipex. E hoje eu decidi gravar esse vídeo para bater um papo com vocês. Hoje é um domingão. Inclusive para quem me acompanha no Stories, viu que eu estava em dúvida com qual carro sair, se com a 3 ou com o Corsinha. No meio do caminho, opa, escolhi o Corsinha, como vocês estão vendo, e começou essa queridíssima chuva, só porque o carro estava lavadinho, galera. Mas paciência, né? O importante é usar o carro sem nó. Galera, eu estou gravando esse vídeo para bater um papo aí, especificamente com os amantes do Corsa e com a galera que acompanha o canal por conta do Corsinha. Muita gente viu aí no Insta, no próprio YouTube, eu comentando que eu estou com a ideia de fazer uma viagem com esse carrinho aqui. E muita gente também já pediu. Então eu estou gravando esse vídeo para pedir algumas sugestões para vocês, galera, no formato do vídeo que vocês querem assistir nessa viagem. Se vocês querem um vídeo como se fosse uma saga, por episódios, assim como eu fiz com o do Track Day, que eu dividi parte 1, parte 2, parte 3, parte 4. Ou se vocês querem um vídeo mais completão, um vídeo mais longo aí, com 30, 40 minutos. É claro, a princípio eu estou com a ideia de fazer um vídeo, um compilado aí, mostrando qual vai ser o consumo, quais vão ser os custos com essa viagem de pedágio, de combustível. Então eu tô ainda planejando. Eu pensei em fazer um vídeo da ida, mostrando aí alguns pontos da estrada, alguns pontos que eu irei conhecer na cidade, e mostrando para vocês um compilado bem parecido como eu fiz com o do Tracker. Só que esse daqui eu trocaria mais ideia com vocês. Além desse vídeo daí, do vídeo da volta, eu estava pensando em fazer um vídeo mais completão aí, mostrando um trecho do percurso aí da rodovia, trocando uma ideia com vocês. Porque muita gente já pediu para eu gravar um vídeo mais longo do Corsinha na estrada, para quem está interessado, até mesmo quem tem um carro, ver o comportamento dele na estrada. Muita gente tem receio de viajar com um carro, principalmente com Corsinha, pois é um carro mais antigo. E a ideia desse vídeo é mostrar para vocês que um carro com a revisão em dia vai para qualquer lugar, galera. E aquilo, para quem acompanha o canal já pode perceber que eu participei do Track Day. Se esse carro aguentou um Track Day Interlagos no modo, no uso soviético, ele aguenta qualquer coisa aí, galera. Se ele não quebrou no Track Day, ele não quebra mais, galera. Claro, fazendo todas as revisões em dia. A ideia é justamente essa, galera. Mostrar que um carrinho, por mais que ele seja antigo, e outra coisa, não precisa estar 100% aí, um carro impecável, para mostrar que ele dá conta aí de viajar, galera. Essa é a ideia do canal. Como vocês podem ver, principalmente quem acompanha já pode perceber que esse carro aqui, ele não é um dos mais conservados. Ele, quando eu comprei, era bem judiadinho. Essa corinha aqui é muito boa de fazer, galera. Traseirinha aqui da, né? Como vocês acompanham o canal, puderam perceber que quando eu comprei esse carro, ele não era um dos mais conservados. Eu paguei aí na época 6 mil reais. Eu já levantei bastante coisa nesse carrinho, ainda estou levantando, de funilaria, tapeçaria. O carro não é 100%, mas é bem divertido, galera. Eu deixei a mecânica redondinha para poder usar aí qualquer tipo de uso, na cidade, eventos. Eu curto essa pegada de carro mais antiguinho. É um carro que eu me sinto mais conectado, é um carro mais analógico, pessoal. Então tem bastante coisa aí que dá pra fazer com esse carro. A palheta tem que dar uma curvadinha, ela não estava fazendo esse barulho e começou agora porque eu tirei e coloquei de novo e ela ficou um pouco mais reta, galera. Então esse vídeo é mais para bater um papo aí.
Estou pensando, provavelmente alguém irá perguntar qual será o destino, galera. Estou pensando em sair aqui de São Paulo e ir até Curitiba com esse carrinho aqui. Porque não é muito longe, mas dá uma boa rodada aí. E tem alguns pontos que eu quero conhecer aí, bem bonitos aí em Curitiba. Então se vocês, inclusive, se interessarem, eu vou tentar gravar aí os locais que eu irei visitar para fazer alguma coisa também, não só focada 100% no carro. É claro que o assunto principal é o carro, mas é legal mesclar aí o conteúdo, né, galera? Então é isso aí, espero que vocês deixem aí nos comentários algumas sugestões, inclusive no estilão, no formato que vocês gostariam de assistir. E no mais é isso, galera. Inclusive também, se vocês quiserem sugerir outros temas de gravações aí, podem ficar à vontade, que eu sempre leio todos os comentários, sempre tento responder todos os comentários. Às vezes eu demoro um pouco, mas eu sempre tento responder aí o máximo de comentários possíveis, galera. Beleza? Então é isso. Foi só um bate-papo rápido aí. Espero que vocês tenham gostado da ideia. Para quem não é inscrito no canal, se inscreva. Para quem não me segue no Instagram, siga lá, @nipex, no lugar do i, é o número 1. É. Até o próximo vídeo. Valeu e falou. Uma esticadinha de segundinha. Inclusive, eu vou mostrar para vocês como vai ser viajar aí com escapezinho. Esse escapezinho tá bem comportado, galera. Não é algo que vá incomodar, creio eu, né? Beleza? Então é isso aí. Fui!